Salve, salve, galera da Crocs Games! Vamos a mais uma gameplay desse jogo topzera que eu trago no canal aqui todos os dias aí na semana aí. Todos os dias não, né? Salteado, vamos dizer assim. Se inscreva aí, galera. Metralha o like e ativa o sininho, marca todas as notificações. Que nós temos uma batalha aqui duríssima, duríssima, duríssima. É uma batalha que eu estou totalmente aqui na desvantagem. Já vem essa desgrameira me tacando um charme. Charme, pra quem não conhece, é o encanto ali. Feliz ali me enfeitiçou, essa é a verdade. Enfeitiçou, deixou meu boneco apaixonado pelo time deles. E aí agora o Hanza tá contra a gente. Como que eu curo aquele ataque infeliz ali? Posso tacar uma pedrada, dar um tiro, qualquer dano ele já desperta. É um feitiço de sereia, digamos assim. Bem, nós estamos numa batalha aqui totalmente desprovida de vantagem, porque nós temos ali vários soldadinhos, vários alquimistas armados de arma de fogo. Temos ali algumas ladras com essa possibilidade de dar o encanto, né? Já começou me sacaneando aqui, deixando meu personagem contra, ó. Já tomei cepada. E o meu time aqui, cara, eles não saltam, né? Pulo mais dois. Então, assim, eu vou ter que subir aquela rampa ali pra eu tentar chegar lá em cima no castelo e torcer pra conseguir chegar inteiro lá. Então, é uma batalhazinha nojenta. Enjoadinho, porque eu tô na desvantagem. Se eu tivesse lá em cima com o Hans ali, com certeza ia ser mais fácil pra mandar flecha na galera geral. Mas não é uma batalha impossível de se passar. Só tomar cuidado e ficar ligado com o nível de life dos seus personagens. No começo eu não consigo fazer nada. Vou tacar uma pedrada ali, não vai pegar, ó. Nada funciona. Eu botei o negócio nele, né? Ih, rapaz, ó, mexi com o personagem. É, vamos lá, ver se eu consigo jogar uma pedra nele e acordar aí, ó. Acorda, acorda, Pedrinho, né? Aí, ó, já tirei a magia do TF. Mas eu perdi o turno e tomei um dano ainda, né? Botei em quem? Botei no Mustadio, né? Bem, se pegar, né, que esse hate do meu boneco nunca pega. Vamos atirar. Nossa, mano, movimentei totalmente errado, ó. Eita, nós. Eu vou fazer o seguinte, ó. Não consigo acertar ele aqui pelo... Vou tentar dar um tiro naquele lazarento. Não, não vai, ó. Nada chega. Vou gastar um tiro aqui. Vou gastar uma bala aqui. Vou até ver se eu consigo acertar ele outro por tabela. Vamos ver. Vamos ver se ele pega por tabela. É, pegou no vento. Tirou no chão. Peste. Beleza. Vamos lá. Pelo menos pega em um, hein. Ah, tá ótimo. O negócio é os pontos de profissão. Olha só, a Agnes não consegue subir aqui, mano. E não vou conseguir atacar ninguém com ela agora, ó. Ó, nada vai, nada chega. É tenso. Então vamos esperar. Agora, esse bonequinho aí, cara, astrólogo. Eu acho que o astrólogo aqui é profissão. Seria o summoner, algo do tipo. Não lembro dessa profissão no Final Fantasy convencional não, tá, galera? Não lembro. Realmente não lembro aí qual era. Mas poderosíssima, tá? Aquela profissão ali, tá? Muito poderosa. Agora sim vou atirar de má fé. Eu vou atirar no menino ali. Toma. Pelas costas mesmo. Tô nem aí. Lembrando que eu vou tentar trazer a gameplay com os personagens da história, tá? Muita gente quando começa a jogar esse jogo... Já pega aí os seus soldadinhos iniciais e evolui ele e continua com eles até o final. Eu vou carregar a galera da história. Acho que tenho certeza que quase ninguém fez isso, né? Poucas pessoas usaram os personagens da história. É o que eu vou tentar evoluir aqui. Serão eles. Apesar do meu Ice Learn aqui está bem forte. Mas se chegar um outro personagem da história, vai ficar pra trás. Olha só que magia doida, mano! Que isso, velho? Trombeta dos anjos aí, ó. Nó, mas essa profissão é da hora. Pega em todo mundo, cara. É desumano isso aí. Pegou geral. Ai, não dá pra pegar, não. Esqueci da distância. Ô, Jesus. Então eu vou atirar ali em cima, que eu vou pegar no cara aqui, de qualquer jeito, ó. Toma, Lazarento. Uma batalha muito ruim, cara, pela posição que a gente tá. Tira na véia, filho de uma égua.
nosso Esmond, que tá na primeira profissão até hoje. É muito difícil tornar mestre, tá? Em alquimista. Muitos itens pra comprar. E é um personagem que ataca pouco, né? Agora sim, com a pistola, que tá atacando mais. Olha essa águia, não tá movimentando nada, gente. Ô, mulherzinha, tá ruim. Ela tá no level muito baixo também, né? Preciso evoluí-la. Vamos esperar. Não tem jeito. Ainda bem que não são arqueiros, né? Porque se fossem arqueiros ali... Ó, meu bichinho tá... o bichinho tá morrendo. Se ele morrer, dá game over, galera. Dá game over. Ataca com livro, mano. Que doido isso aqui. O stage só atira. Vamos movimentar. Dá um itemzinho pro cara lá. Esqueci que ele também é... alquimista. Recupera-se a vida, menino. Calma aí. Morre não. Orador. Ele vai dar um life aqui pro carinha, eu acho. Mas não vai dar tempo não, que eu vou matar ele agora. Já era, tio. Bem, caiu primeiro. Ah, bichinho imóvel aqui, ó. Toma. Aí é hora de ganhar um life, uma experiênciazinha. Vamos movimentar. E acabar com a festa dessa TF aqui, ó. Toma, Lazarento. Já caiu dois. Olha lá, vou mandar cura pro meu personagem. Muito obrigado, tio. E essa batalha é ruim também, porque os locais de você andar aqui no cenário é muito ruim, cara. Os caras estão lutando em cima de uma casa, mano. E quem briga em cima de casa, velho? Meu Deus do céu. Só nesse jogo mesmo. Atirou no mosteiro, tenho certeza. Não chega mais. Só espera, tia. Carregou de novo a magia sinistra, será? Ele consegue subir aqui? Não consegue, eu acho. Tomar um itemzinho, que senão eu morro também, né? Sou mesmo sua filha de Deus. Mereço um pote. Acabou meu rage. Ô, tio. Êxtase celestial! Da hora esse aqui, mano. Caraca, pega geral, mano. Incapacita, deixa imóvel, para... Que magia apelona. Uma das magias mais apelona que até agora apareceu. Essa magia é apelona. Nem sei dizer que se é magia, né? Sei que é uma habilidade apelona. Que nos favorece, pelo menos nesse sentido. Já que o cenário não favorece. Ó, eu consigo subir até em cima. Agora sim. Arqueiro no alto. Mira 7 aqui, que se pegar, mata. Mata não, tira 80, mas tá bom. Vamos lá. Ah, o peste não sobe aqui, não. Rapaz, que lugarzinho ruim da desgrama, ó. Engraçado que a porta ali onde o bonequinho sai é menor, né? Então ele nem passa ali. Vou carregar aqui um velocity. Ah, de novo? Não. Ah, não acredito. Cara, que batalhazinha nojenta, gente. Me ajuda aí, tio. Tá com uma pedra nele ali. Onde é que o cara ouviu? Obrigado. Cancelou meu ataque, né? Mas tá bom. Pelo menos não fiquei aí... encantado pela beleza daquela ladra ali. Ai, não pegou. Nem pra pegar, mano. Pô... Bora, Agnes, minha filha. Você não tá fazendo nada, Agnes. Nada. Esse ataque ali, o homem do pote ali deles. Ataque nórdico. Ataque nórdico. Não funcionou. Deu ruim. É, só atira, né, tio? Ah, não acredito que me movimentar. Vamos lá, vamos nos movimentar.
Vou atacar a TF aqui. Toma. Ela tá parada de costas, então é 100% de acerto. Não vai pegar nele. Então vai ser em você. Nossa, arregaçou. 91. Muito bom, Hansa. Ah, isso aí, garoto. Agora o meu homem do pote. Alquimista versus alquimista. Tá ótimo. Vai mandar magia sinistra de novo, ó. Esse Ohan é sinistro, hein, velho. Gameplay todos os dias, galera. Crocs Games traz aí vários vídeos durante o dia aí pra você se divertir e relembrar os clássicos do PS1. Entre outras plataformas também, tá? Não só PS1, mas como PSP, PlayStation 2, 3, Nintendo 64, Super Nintendo, Mega Drive, PC e por aí vai. É muita raça de Nintendo Wii, Nintendo Switch. É muita raça de plataforma que a gente faz aqui. Sega Saturn, tem de tudo. Aqui no canal Crocs Games a gente trabalha a todo vapor para tentar manter as nossas séries completas, né? Vamos até zerar contando histórias aqui raras aí dos videogames, não só as antigas, como as mais recentes que saíram também no mercado. Não são tão raras as mais recentes, mas tem umas antigas aqui que são. Essa aqui, por exemplo, é uma história de qualidade em PTBR, português, Brasil! Quem jogou e não entendeu desgrama nenhuma, vai poder agora tentar entender a história de Final Fantasy Tactics. E tome flecha, fi. Pingou na cabeça, já era. Uma das melhores profissões que eu acho que é o arqueiro. Eu gosto muito do ninja também, só que o ninja é um pouco fraco, né? Mas aí você vai montando, como diz hoje em dia, né? Sua build. Vai traçando seu personagem do jeito que você acha mais interessante. Vamos lá, astrólogo. Abriu, ó, viu? As palavras têm poderes, gente. O livro pode ser uma arma. Ajoelhou, tio? Tá pedindo perdão? Oh, meu Deus do céu. Cancelei o negócio. Tira daqui, não precisa nem ir lá, não. Toma. Vamos poupar nosso time aí. Falta pouco. Mímica Darvalon. Mímica Darvalon. O que ele faz? Ah, não. Cara, tudo pegou... Tudo de status pegou no meu personagem lá, velho. Não é possível. Você tá doido, cara. Pela ação. Ah, não vai conseguir chegar lá, não. Não sei nem como é que sobe essa casa aqui. Tem que ter... uma águia aqui. Fica rápido, viu? Tem que ter... Jump 2, eu acho. Velocidade máxima! Errou! Ó, aquele cristalzinho ali é o seguinte, pessoal. No começo do jogo, quando você pega um cristal, você pode escolher entre encher o life, né? Na verdade, o cristal serve para encher o life ou para você aprender ou pegar as experiências do oponente que estava ali no chão. Mas no começo do jogo, como todo mundo é fraco, você não tem essa opção. Essa opção é ativada a partir dessa batalha aqui, mais ou menos, né? No capítulo 2, vamos dizer assim. Pra frente. Por quê? Do capítulo 2 pra frente, os inimigos têm mais habilidades, têm mais magias e tudo mais. E eles carregam a experiência por si só. Ai, dormi de novo, cara. Então, assim... é interessante você pegar os cristalzinhos? É! Vou pegar aqui pra você ver, ó. Show. Aí, ó, ganhar habilidade, roubar Gil, Elmo, experiência, mirar 3. Aí eu escolho o que eu quero aprender. Eu vou adquirir roubar experiência. Pronto. Meu personagem aprendeu roubar experiência. Então essa aí eu não preciso comprar se eu for virar ladrão. E tome magia! Eita, pô! Essa magia é cruel. Que... habilidade cruel.
habilidade fantástica, mano. Bora pra cima, bora pra cima. Não é possível, cara. Que esse boneco não vai subir aqui. Acerta ele lá agora, vai. Agora dá, agora dá, agora dá. Aí. Tome, filho de uma rapariga. Carregou de novo, carregou de novo. Vou pegar outro cristal, mano. Pegar. Ó, vou ganhar habilidade. Pulo mais um. Adquirido com sucesso. Vamos lá, Agnes. Não fez nada, minha filha. Não fez nada. Vê se você consegue jogar uma magiazinha ali neles. Não é possível que não vai conseguir. Espada sagrada, lâmina jogadora. Aí, finalmente. Aí. Passou o carro geral. Topzera. Finalizamos aí a batalha. Show de bola. Vamos acompanhar nossa historinha para ver o que eles vão conversar. Pegar os spoilers de batalha. E vamos ver o que vai acontecer daqui para frente. Esse jogo é bom demais, galera. Vocês gostam de RPGzinho assim, tranquilo, calmo, de boa? Joga, mano. Joga. Folha de batalha. Ganhei um livro aí, mano. Vamos acompanhar a história. Vamos lá. E é isso aí, meus amigos, no próximo episódio a gente continua na próxima batalha aqui desse jogo fantástico. Tamo junto, obrigado a todos que assistiram até o final, obrigado àqueles que deixam like e obrigado àqueles que comentam também, que é muito importante pra gente e ajuda demais o canal a crescer. Valeu mesmo, brigadão, tamo junto, é nóis, é Crocs Games, fui!